Já potei, já potei. Caralho, mano. Salvei o cara no último SD, velho. Mano, clipa aí, velho. Caralho, velho. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Ah, minha Nest caiu, velho. Ah, a Nest caiu, velho. Que isso? Nem andava mais. Matei um, foda-se. Matei um, matei um. Matei um, porra. Eu matei o cara. 690. É, tá bom. Can't say goodbye.
Oi? O que aconteceu aqui? Você é retardado por acaso? Hã? Dobra, mnie na wstępno odbierzesz. Arriva a tirare insieme a ciò uno, sono il computer. Amore. Oh, ciao, okay. No, cioè, su mare, quando? Quando? Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I know. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. If you wanna love me, well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'm there. Ele tem grana. Ah lá, ele não é bonito. Você é mais bonito que... O dinheiro dá beleza, né? O dinheiro já dá a beleza. Mas se o cara for... Você não acha ele bonito? Rico, aí o bagulho é louco, né? Nossa. Meu Deus. Ô, mano, eles vão me dar double kill em Thais, viado. Acho que morreu. Não morreu ainda. Vai, VPO, brilha, VPO. Caralho, agora vai. Tomou, filho, tomou ult. Vai morrer. Morreu. Caralho. Gravei tudo, boy. Clipa aí, British, que porra que é essa? É o Alex. Haha, chama! Chama, caralho! Por favor, vocecito, dame loot. Por favor. Por favor. Por favor. Ah.
A few moments later. Não acredito, mano. Não acredito, mano. E eu tô falando no stream, quero pegar algo, e peguei, mano. Tibia Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo. O link está na descrição.